Pinto, que conseguiu escapar da falta e abriu lá pelo lado esquerdo. Chega bem o time do São Paulo. Abertura para Robson, fez o cruzamento por baixo. Gilberto! Gol! Do São Paulo! Belo contra-ataque do São Paulo, contra-ataque de Mário Alpo. Santos, Botafogo e Fluminense na zona de classificação para Libertadores. Lá vem o São Paulo, o Fluminense vacila. Olha a bola tocada por baixo, Cueva, cara a cara, olha o gol! Na trave! Perde Cueva! Uma pedalada, erra o chute, olha a sobra, Valber tá de frente, disparou fraquinho, Robson dominou, limpou, vai marcar, bateu! Gol! Robson, um gol de alta categoria, de frieza do atacante na grande área. Passe do bar, olha a jogada do Robson. Robson botou na frente, limpou o Rodrigo, tocou na boa, Murilo. Gol! Robson se mandou, se livrou do Rodrigo, entregou pro Murilo Rangel. O Paraná vira o jogo em São Januário. Lançamento do Leandro Silva pelo alto. Robson dominou, engatilhou, espalmou! Renan jogou para escanteio. Lucas Otávio tira pelo Paraná Clube. Murilo Rangel tentou a bola para o Robson. Falhou o zagueiro, lá vai Robson. Pode pintar o gol do Paraná. O goleiro saiu, ele vai tocar, tocou para o gol! Teve sangue frio, driblou o goleiro, tocou pro fundo da rede. Aí vem a resposta do Paraná com o Valber. Tocou para o Robson, dominou, invadiu a grande área. O árbitro marca pênalti pro Paraná. Schmidt, Cueva,
Chega com qualidade outra vez o São Paulo. Boa jogada do Robson, vem chute pro gol. Bola perigosa. Vai ficar um cara na primeira trave e a distribuição na área. Opa, pênalti!